Tudo bem, pessoal? Aqui é o Lucas da LHZ Máquinas. E pessoal, e hoje eu vim responder algumas perguntas de alguns clientes nossos do YouTube, Instagram, TikTok e Facebook, tá? Uma pergunta muito recorrente é onde encontrar os valores dos nossos produtos. Onde você pode encontrar? Em nosso site. Nosso site tem toda a nossa gama de maquinário, tá? E caso você queira saber de material, insumos, borracha, pode entrar em contato conosco no WhatsApp, tá bom? Nós vamos te passar todos os valores, disponibilidade de cores e tamanho, tá bom? Então, vamos para a próxima pergunta. Pergunta do Orlando Silva. Boa noite, Lucas. Quero entrar nesse ramo de fabricação de chinelo, mas sou leigo no negócio. Eu comprando a máquina de vocês, teria alguma aula para aprender? Então, Orlando, quando nós vendemos o maquinário, nós se preocupa muito, muito mesmo nesse quesito de suporte. O diferencial da nossa empresa é esse, é dar o suporte para o nosso cliente. Inclusive, com a máquina, vai um kit mostruário com todo tipo de borracha, 90-10, 100%, vai um pedaço de capacho, vai tiras Lislin tradicional, Asa Delta. Então, tudo que hoje tem no mercado, você vai receber junto com a máquina. Esse já é um método de suporte. Porque você adquirindo esses produtos para você testar a máquina e testar o material, o segundo passo vai ser muito mais fácil, né? Ao invés de eu só enviar a máquina para você. E outra, na minha opinião, tá? Essa é a minha opinião pessoal. Eu não vejo nenhum curso hoje no mercado que seja vantajoso, tá? Não tem, pelo menos o que eu vi até hoje, não tem nenhum curso. A maioria dos cursos que tem hoje, você pode adquirir aí no nosso canal conhecimento gratuito, tá? Todo o conhecimento que você tem nesses cursos, com certeza vai ter melhor em nosso canal. Aproveitamento de material, como estampar, já teve vídeo também de como criar sua arte, como carimbar. Então assim, no nosso canal, tudo que você for pesquisar, por exemplo, como estampar chinelo 100%, vai ter no nosso canal. Então você põe LHZ Máquinas e a sua dúvida, com certeza vai ter em nosso canal, tá bom? E após a compra da máquina, nós acompanha passo a passo todo o processo que você vai fazer seu chinelo. Então qualquer dúvida que você tiver, às vezes um antiderrapante que está errado, muitas coisas, nós está sempre auxiliando. Tá bom? Muito obrigado aí pela sua pergunta. A próxima pergunta é da Lidinalva. Bom dia, Lucas. Gostaria de saber se existe alguma cola para colar tecido no chinelo. Isso é uma pergunta muito interessante. O porquê? A placa com tecido, se você for colar, o que vai ter que acontecer? Você vai ter que cortar um quadrado, pegar um termocolante, pegar um tecido e fazer. Como você, no caso, você que fabrica o chinelo, não é especialista nisso, então você vai comprar esse tecido, esse termocolante, já de terceiros. Então isso já vai gerar um custo maior para você. Segundo, a matéria-prima vai ser totalmente desperdiçada, que você vai ter que cortar um quadrado para você fazer na sua prensa. A sua prensa não é específica para fazer dublagem, né? Então já terceiro ponto negativo aí, tá? E você comprando a placa já inteira, não só comigo, não estou falando aqui como vendedor, e sim como instrutor. Você pode comprar a placa já inteira, então o custo-benefício é muito grande, porque ela já vem colada o tecido por inteiro, você vai cortar a placa inteira, vai ter um melhor aproveitamento de material. E terceiro, você vai quem colar aquele tecido provavelmente na placa inteira vai ser um profissional já responsável por isso. Então, você vai ter uma qualidade boa de colagem, de dublagem, ela não vai soltar, tá? Você vai ter o aproveitamento do material, então isso é muito vantajoso. Na minha opinião, eu recomendo você comprar a placa com tecido já dublada, tá bom? A maioria de quem já vende as placas, fornecedores de placas de chinelo, dificilmente eles mesmo vai fazer como eu, dificilmente vai fazer... ele mesmo, né? Nós aqui da empresa LHZ Máquinas, quando nós vendemos a placa com tecido, não é nós que colamos. Tem uma empresa especializada nisso, que nós presta serviço para nós,
e por isso que vai com qualidade. Não vai soltar e você vai conseguir cortar a placa inteira, isso tendo um melhor aproveitamento, tá? Por exemplo, uma placa de 1,65m por 1,10m, você vai tirar em torno de 30 a 36 pares, tá? Você querendo colar essa placa, você vai render em média de 20 a 25 pares. Isso já é um desperdício muito grande. Você vai jogar 10 chinelos aí no lixo, né? E fora que você não pode ser que você não cole direito, e também você vai conseguir o preço do termocolante e o tecido muito alto, tá bom? Espero, a resposta foi um pouquinho longa, mas espero ter respondido adequadamente, tá bom? Não é vantajoso você colar o tecido, tá bom? Agora uma lolita, um outro material que já não tem no mercado, aí sim é legal você fazer, até mesmo porque o chinelo de lolita, o chinelo que você precisa fazer esse termocolante, já agrega um valor muito maior que um chinelo estampado comum, tá bom? Pergunta de Ismael Carlos: quando vai ter promoção de máquina manual? Ismael, você pode estar acompanhando nossas redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Lá sempre vai ter tudo que tiver de novidade aqui na empresa, como as promoções, vai ter lá em nossas redes sociais. E logo, logo nós estamos prometendo aí uma promoção imperdível para o Natal, tá bom? Vamos começar o ano que vem aí, você já trabalhando, empreendendo, tá bom? Muito obrigado pela pergunta aí. Pergunta de Fabiana Graciani: qual é a borracha ideal para chinelo slim? Pois comprei umas e veio alta a borracha. Fica melhor no chinelo tradicional? Fabiana, isso é um gosto particular de cada um, né? Na minha opinião, de novo, tá? Todas as vezes que eu falo minha opinião, é somente a minha opinião mesmo, tá? Vocês não precisam seguir a risca. O chinelo slim, ele já é mais feminino, já é mais delicado, né? O formato dele já é mais delicado. Quando você utiliza uma borracha de 10 milímetros, por exemplo, 100%, ele fica mais delicado, ele fica mais bonito. Mas tem pessoas que trabalham com 14 milímetros, né? Normalmente, e tranquilo, vai que vai. Por quê? Porque essas pessoas trabalham às vezes com 14 milímetros. Eu até entendo, até mesmo por questão de estoque. Então você vai fazer um estoque de 14 e um de 15, isso gera investimento. Então você tem que ter investimento numa placa de 14 milímetros e você tem que ter um investimento na de 10 milímetros. Então se você foca só na de 14 milímetros, a placa está ali, ela está apta a cortar qualquer número, tanto tradicional quanto slim. Então às vezes é mais viável mesmo ter o de 14 milímetros, caso você não tenha o dinheiro para investir, né? Nesse caso, aí você tem que fazer um cálculo, um estudo, um projeto para ver se compensa, né? Espero ter ajudado aí com a resposta. Lele Brindes Personalizados perguntou: olá, qual o valor individual de cada tira? Por favor, Lele, chama nós no WhatsApp, tá? Vou te passar o número aqui, é 11 952 89 8949. Você vai falar com a Ana Paula e lá, como eu vi aqui que você trabalha com personalizados, provavelmente vai ser eventos, casamentos, aniversário, nós temos cores linda lá. Entre em contato e sempre acompanha nós nas redes sociais, que sempre tem novidade lá. Pessoal, muito obrigado pelas perguntas. Não deixe de deixar seu comentário, sua pergunta, sua crítica, seu elogio. É muito importante. Eu fico muito feliz quando vocês fazem esse comentário. Segue nós Instagram, Facebook, TikTok. E qualquer dúvida, quer adquirir nosso equipamento? Tem o nosso site, tem nosso WhatsApp. Nosso WhatsApp de venda de maquinário 11 96115 6134. Você vai falar diretamente comigo, ou no WhatsApp para materiais no DDD 11 952 89 8949. Você vai falar com a Ana Paula. E se você também quiser fazer uma visita para nós, não perca tempo, venha tomar um café conosco, tá bom? Muito obrigado e até os próximos vídeos.